vamos aí ficando mais e mais lentos, mais suaves internamente, e entender o movimento da Terra, o movimento dos planetas. Tudo cresce, tudo vai vivendo num ritmo que é muito diferente do ritmo da grande cidade. Né? Tudo vai o ritmo natural. Força da grande amorosa Gaia com todo o seu poder, Gaia que construiu.